de fome. Capricha, viu? Por que você não me avisou antes, mano? Ah, é? Mas com bacon e tudo? Já vou colar isso já. Firmeza. Legal. Vou te falar, só vou te pedir um negócio, não sei se você vai ficar nervosa. Colega meu ligou ali, eles estão comendo um lanche ali de... Acho que mais caprichado. Põe uma plaquinha e tenta vender esse, que eu não quero mais não. Ah, moço, você tá de brincadeira? Então vende bagulho. Não vou comer. Pera, querida, deixa... Mas deixa... Calma! Eu posso pegar minha carteira, querida? Vai pegar a carteira, eu te segurando. Não vou te Gente, soltar. moça... Não vou...